intră cu un contact. Aos! A bocu bin că e ideea. La, na palasi. Bostaba la bost tris. Abo Samuel Fernandez. Mamă dun curuma. Cu algun lucru jinti. Ma a bocu bin că e ideea. Ma nu n-aperau. A mi pe menos a mi n-aperau. I n-apera kink bona impura pa bin. N-apera kink bona impura pa bin. Păi bine determinat, cu abia mi s-a mai zic determinat de cualquier altru pecador. A mi s-a determinat mai zic în lider Domingo Simões Pereira. Si boca se vei, bo ficar se vei la os. Păi chila la. Bo si bisou un cuza de chico, ma guine bisou inda sobra cu kil bon fi, justambi cu puri luta pare. Si. Ok. Segundo. Segundo ponto. Păi quem que não vem li? Cu tudo que diz que não vim. Geraldo Martins, primeiro-ministro de coligação PA e Terra Aranca. Ficar se vesse. Gente na pura para baixo, cá, ó. Gente na pura. É que até na hora de bater o porta lá. Para falar, é missão já. Cusa lá, como? Imagens de videovigilância de câmara, como tem ela. É que até na hora de chegar lá, lá na visão. Se é cabai lá, e pabia, e porque pabia, denúncia chega de ali. Aranga visão. Geraldo Martins. E muito cuidado com quem que na vai buscar lá, ou gente que na vai lá para falar com uma, ela pedir imagens de, coisa lá, de câmara. Muito cuidado. Muito cuidado, Geraldo Martins. Muito cuidado. Aranga visão já. Aranga visão já, Geraldo Martins. Tudo, e depois. É que descartar, né? É plano vai para chão. Para ver, houve denúncia. Denúncia chega na hora cá. Mas atenção, é que a desarma. Atenção que é que a desarma. É que a desarma. A boi e alvo. A boi. Geraldo Martins. A boi e alvo. Se denúncia fica fácil, vale. Geraldo Martins. Se denúncia fica fácil, vale. Na tempo e hora. Geraldo Martins, essa hora. Bustana socorro, um capi de Deus. Essa hora, bustana socorro. É na papiana, como é na fazer o assunto que é fazer para o ministro de finanças, Suleimano, com o Zal. Secretário de Estado do Tesouro. É onde é tal, não? O teve sorte. Por enquanto ainda. Para ver denúncias fazidas na hora, cara. E é denúncias que não fazem. Se denúncia que é fazida, você vê como é que é na fazida. Você ainda quer na sua tabatir, que hoje algo se isso que não saiba, não conta você algo. Pabia, pelo menos que plano vai para terra. Você ainda quer fingir fugir, mas no espaço verde. Ora que se só que não saiba. No espaço verde, ele quer fugir. Para fingir falar. Golpe. No espaço verde, ele quer fugir, mas assim, fingir fugir. Esse vai ficar claro. Geraldo Martins, está atento. Muito cuidado. Muito cuidado. De certeza, com polícia civil já. Ou com a civil. Se o caso civil, ficar civil. Com segurança, se é caso civil, vai ficar civil. É que tem hora de chegar lá. De vai buscar. É que tem hora de vai buscar. Se é que vai ler por quê? E mané que denúncia fácil. Além da visão. E na pili, mais um bias. Direção de PASGC. Direção de PAGC. Botar atrasas. Bocar sempre. Botar atrasa. Botar atrasa na tirar um comunicado. Pera se fazer comunicado. De que vinha defesa de Mário Fambé. Mas PAGC ter data de aos. Bocar fazer nenhum colar comunicado. E claro que existe sim. E só ser mentiras que não inventaram. Mas pelo menos para bom tirar bom comunicar, bom subir boa posição, bom mostrar próprio uma bosta firme de como nem qualidade de invenção. Cala que garante tenha para aprender, para vai tocar que na ponta de tentar aprender bom primeiro-ministro. Mas boca tirar nem qualidade de comunicar, nem boa reação de escolha. Nem boa reação de escolha. Botar atrasar. E Geraldo. E primeiro-ministro. Geraldo e primeiro-ministro. A boa, se tem gente que lhe proteger,
Cristo em defesa primeiro e a boa direção de PAGC. Para ver a boa possível, gentes que vão lidar com ele, gentes bandidos que vão lidar com ele. E malabaristas de primeira classe. E gentes que têm só e só planos maquiavélicos gravados na cabeça. A boa possível, logo na primeira hora que você tem que estar bimba para vir firma, vou defender dentes e unhas a Geraldo Martins. Geraldo Martins está lá, mas que assim está direito, hein? Esses que desistir. É que desistir. Ela não diz a gente, é que desistir. É que desistir. Que lá vai ficar bem claro. Para aquilo lá, mais uma vez, direção de PAGC. A voz, boca tem que tá trabalhar sempre na coisa de como é que é, não. Pires, bem comunicado, é defende Mário Fambé. Essa indefesa de Mário Fambé. Por que não a boca pode fazer? Sempre tem que estar tá sendo o último. Sempre tem que estar sendo o último. Não, nhanha que pode fora. Não, quando você quer por que foi, pão, pão, queijo, queijo. Que loura. Boca pode bater assim da pera. Boca pode bater assim da pera. Boca pode fazer aquilo. Só depois o arquivo me aconteceu para Deus livrar para ir matar falar que condenamos, condenamos. Isso é contra a Isébia. Não. E que pode ser assim? Na hora H, para ver a boa assim, próprio, boa, próprio planos maquiavélicos que não faz ídola. Boa, tchau. Boa noite, minha irmãzinha. Eu. A boa possível, boa, tchau. Mas todo mundo permanece em silêncio, por quê? Porque é que não está parando a punta? O porquê desse silêncio tudo? É? Mas a boa Bobi, Bobi Drito, invenção que ele inventa, nome de Geraldo está lá. Onde é que ele inventa? E a boa possível, como é que ele me cita? Pega Geraldo, a boa possibilidade que precisa alguém dar na voz.